Ei, pessoal, tudo bem? Hoje a historinha será O Grande Rabanete. Vamos lá? O vovô adorava plantar em sua horta e um dia resolveu plantar um rabanete. Ele foi até a horta, colocou uma sementinha e esperou o tempo passar. O rabanete foi crescendo, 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 crescendo e ficou enorme, ficou grandão. E aí, o vovô um dia resolveu ir à horta para colher o rabanete. E puxa que puxa, e puxa que puxa, e nada do rabanete sair da terra. Então, o vovô chamou a vovó para ajudar. A vovó segurava o vovô. E o vovô segurava o rabanete e puxa que puxa, e puxa que puxa, e nada do rabanete sair da terra. Então a vovó chamou a neta para ajudar. E a neta segurava a vovó segurava o vovô, e todos puxavam e puxa que puxa, e puxa que puxa, e puxa, e o rabanete não saía da terra. Então a neta chamou o Totó para ajudar. E o Totó segurava a neta segurava na vovó, a vovó segurava o vovô e o vovô segurava o rabanete e todos puxavam e puxavam e puxavam e nada do rabanete sair. Então, o Totó chamou o gatinho para ajudar também. E o gatinho foi lá. O gatinho segurava no rabo do Totó. O Totó segurava na neta. A neta segurava a vovó. E a vovó segurava o vovô. E o vovô, o rabanete. E puxa que puxa, e puxa que puxa, e puxa. E nada do rabanete sair da terra. Então, o gatinho chamou o rato. E o rato veio para ajudar também. O rato segurava o gato segurava o Totó segurava a neta segurava a vovó segurava o vovô que puxava o rabanete e puxa que puxa, e puxa que puxa, e puxa que puxa, e puxa que puxa, e puxa, e E a vovó preparou um super jantar com uma deliciosa salada de rabanetes. E o vovô convidou todos para comer. Todos comeram e ainda sobrou para a minhoca que passava por ali. Me diga, minhoca, você acha que o rato era mesmo o mais forte? O rato ficou se sentindo o fortão, todo exibido. E você? Você acha também que o rato era o mais forte? Foi ele que puxou o rabanete? Essa é a historinha de hoje. Um super beijo. Tchau, tchau!